tive um pesadelo. Meus pulmões sintéticos foram hackeados e eu engasguei. Fiquei roxo, a ponto de perder a consciência. Depois eu acordei. Minha cliente, Indira Baratza, não vai ter a mesma sorte se não fechar um acordo com um chantagista. O bandido em questão? Milko Alexis. Ele trabalha para os garotos vultos. Já sabe o que fazer. Se não entendeu o recado, é só ler os detalhes que mandei. Olha só o que temos aqui. Peraí, não atira. Só tô fazendo negócio. Você faz negócio com os garotos vudus? Uhum. Bom, fazia. Depois do que tu acabou de fazer, eles vão querer outro fornecedor. Milko Alexis, um garoto voodoo. Conhece o cara? Uhum. Só de nome. O cara vive na rede, praticamente. Parece que todo mundo fica pianinho por causa dele. O cara é pica grossa. Onde eu posso achar ele? Sei lá. Já tem meus pepinos pra resolver. Tu veio pra ganhar Edinho, né? Então me diz o que eu quero e tá resolvido. Agora a gente tá falando a mesma língua. Tá. Esses implantes, os vudus desmontam a maioria deles.
Eles procuram por brechas nos códigos, fazem novos hacks e por aí vai. O que eles não usam, instalam em robôs velhos. Geralmente é só sucata, mas já conseguiram coisa boa aqui. Robôs? Pra quê? Pra quê? Pensa um pouco. Se esse Milko aí é tão importante, então precisa de proteção o tempo todo. Tu ajudou os Vudus a criar um exército pessoal, então deve saber como derrotar eles. Tu tem boa mira? Eu me viro. Os Vudus guardam os robôs em alguma sala de servidor. Posso sobrecarregar as matrizes do disco. Daí você... você fode com os servidores até eles explodirem. Isso deve causar um pulso forte o suficiente para dar um curto nos capangas. Tá, pode dar o Delta. Tenho trabalho para fazer. Quisera eu trabalhar. Ativando o sistema de defesa, 40%. Aí, oh, cuidado com isso aí. Eu tô conectado com o Trilha, tá vendo? Você não quer que ele sofra por tabela, né? Trilha Rede, assassino chantagista, é o meu alvo. Ele tem os podres dele, eu sei. Mas o Milko não é ninguém.
Nada comparado aos peixes grandes. Sou o agente Alan Noel, da Netwatch. Especialista em crime organizado. Certeza que a gente pode entrar num acordo. Tá legal, agente Alan Noel, da Netwatch, especialista em crime organizado. Sai da minha frente. Pelo menos deixam-me desplugar do Milko. Beleza. Mas qualquer vacilo e tu vai pro saco. Bem melhor. Agora? Porra! Você tem ideia do que você acabou de fazer? Você acabou de condenar uma operação da Netwatch! Isso vai custar muito caro! Irradiando boca de razão.
É possível pintar manchas de sangue com um truque e vinagre.